Keep the pressure, keep it, keep it, keep it, keep it. On top, breathe. Legs, butt, breathe. Legs, stomach, breathe. One, two, breathe. Good job, 10 seconds, keep it up. Legs, butt, breathe. Good job, 2 more seconds. Keep the legs strained all the way down, all the way. Well, that looked easy. A missão dos pilotos de ensaio na Força Aérea Sueca teve o objetivo de adaptá-los ao sistema, adaptá-los à aeronave e ao programa como um todo, de forma que haja um melhor entendimento daquilo que se propõe, tanto do projeto quanto dos requisitos contratuais que estão guiando esse processo. Eu realizei um treinamento e qualificação para 9Gs na centrífuga. Em seguida, eu realizei a conversão operacional no Gripen Delta. Eu tive acesso a toda a documentação técnica da aeronave Gripen Echo para estudo e, paralelamente a isso, eu realizei diversas sessões nos simuladores de voo e rigs da aeronave. O treinamento ele englobou 3 fases. A primeira foi a parte de centrífuga e a parte de sobrevivência no mar, que foi realizado na empresa Kinetic, na cidade de Linköping. Depois nós nos deslocamos para a cidade de Sotenäs e lá foi realizado o treinamento operacional na plataforma Gripen, que já é utilizada pela Força Aérea Sueca. Lá foram realizadas 40 surtidas, o que dá em torno de 35 horas de voo aproximadamente. Depois desse treinamento, nós nos deslocamos novamente para Linköping, dentro da Saab, onde foi feita a parte de familiarização com as técnicas, métodos e processos da empresa relacionados ao desenvolvimento do Gripen na versão Echo. Nossa participação no GFTC, ela vai ser de acompanhamento das campanhas de ensaio em voo, até participando, realizando alguns ensaios, e também na parte de realização de voos de recebimento das aeronaves de produção e também da realização dos voos relativos à campanha de avaliação da aeronave após serem recebidas pela Força Aérea Brasileira.